Deus, né? Exaltado seja o nome do Senhor Jesus. Se você crê que Deus vai operar milagre, acredite, porque o homem do milagre está nesse lugar. Glória a Deus. Se você crê que hoje Deus vai operar milagre, acredite. Se você crê que Deus vai operar milagre, acredite, porque o homem do milagre está neste lugar. Eu sei das tribulações dessa vida, tem feito até você chorar. Acredite, é milagre. Deus está fazendo. Deus vai operar hoje na tua vida. Aquele hino lá. Quão grande é meu Deus. Quão grande é meu Deus. Esse lembra. Quão grande é o meu Deus e o teu Deus. Glória a Deus. Quão grande é meu Deus. Todos vão te ver, quão grande é o nosso Deus, com o esplendor de um rei e majestade de luz, faz a terra se alegrar. Faz a terra se alegrar. Ele é a própria luz. As trevas vão fugir, tremer com sua voz, tremer.
com sua voz. Com grande é meu Deus. Todos vão com grande é meu Deus. Todos vão te ver. Você é um ser, você é alguém tão importante pra Jesus. Nada de ficar sofrendo muita angústia e dor com esse seu complexo tão inferior, dizendo muitas vezes que não é ninguém. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está com você, o Espírito Santo se move em você, até com gemido inexprimível. Então perceber que pra ele é algo importante em você. Por isso levante e canta e salta ao Senhor. Você tem o valor, o Espírito Santo se move em você. Você tem o valor, o Espírito Santo se move em você. Valoriza o que você tem. Você é o ser, você é o bem tão importante pra Jesus. Nada de ficar sofrendo a dor, dizendo muitas vezes que não é ninguém. Dizendo muitas vezes que não é ninguém. Do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está em você, o Espírito Santo se move em você, até com gemido. Quero te valorizar o que você tem. Você é o ser, você é o bem tão importante pra Jesus. Nada de ficar sofrendo a gratidão com esse seu complexo tão inferior, dizendo muitas vezes que não é ninguém. Eu venho falar
você, o Espírito Santo se move em você. Aqui é com gemido, é desprezível. Oh,